body world of going, it's so inevitable. E aí, mano, tudo bem? Eu sou mineiro e não vem. Opa, e aí, cara, tudo bem? Aí, mano, eu duvido tu fazer uma parada. Oi, fala. Enfiar esse bagulho no cu. No cu? No cu. Meu Deus. Que isso, cara? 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 Canal do Danessa. Beleza. Me vê um cuscuz? Tem tapioca, tem beijo de coco. Me vê um beijo de coco?